Bem-vindo a mais um podcast do Sr. Tanquinho. Eu sou o Guilherme. E eu sou o Rony. E aqui a nossa missão é deixar você no controle do seu corpo. Fala, Tanquinho e Tanquinha. O áudio que você vai ouvir aqui foi extraído de um vídeo do nosso canal do YouTube. Então, se a gente mencionar esse vídeo, outro vídeo, essas coisas, você já sabe por quê. Agora, se você não acompanha o nosso canal do YouTube, tá perdendo também. É só acessar lá, youtube.com/senhortanquinho, ou digitar no Google, YouTube Senhor Tanquinho, ou digitar no YouTube Senhor Tanquinho, que você vai ver que a gente posta vídeos novos para você todas as semanas. Então, antes de ir no conteúdo de hoje, só queria deixar uma palavrinha rápida dos nossos patrocinadores. Fala, Tanquinho e Tanquinha, esse podcast está sendo oferecido a você pela loja Tudo Low Carb. O que é a loja Tudo Low Carb? É basicamente um e-commerce onde todos os produtos que estão à venda são próprios para a sua dieta baixa em carboidratos. Então é muito legal, porque eles têm ótimos preços, todos os produtos são baixos em carboidratos e é lá que a gente encontra os nossos próprios ingredientes. É o seguinte, você vai na loja online, você vai encontrar todos os produtos que você quiser, entre oleaginosas do tipo castanha do Pará, amêndoas, nozes, queijos, chips de parmesão, adoçantes como eritritol e xilitol, lanchinhos práticos, macarrão com jaque, cacau em pó e todo tipo de alimento ou ingrediente que você quiser utilizar para incrementar a sua dieta low carb, você vai encontrar lá. Fala, Tanquinho e Tanquinha, esse podcast está sendo oferecido a você por nós, isso, por mim e pelo Rony e pelo nosso programa Guia Dieta Cetogênica. O Guia Dieta Cetogênica é um curso em vídeo com todas as informações passo a passo para você seguir uma dieta cetogênica de sucesso. E como bônus para você que escuta os nossos podcasts, a gente colocou dentro do programa, na área de membros especial, todos os nossos produtos já publicados até hoje. Então, são dezenas de livros de receitas, são centenas de receitas. Tem também o nosso livro de texto e teoria, né, das 120 dúvidas sobre alimentação saudável respondidas, que foi elogiado inclusive pelo Dr. Souto, pelo Rodrigo Bomeni, pelo Danilo Balu e por vários e vários convidados que já passaram pelo nosso podcast. E tem tabelas, infográficos, textos explicativos, resumos em PDF, um grupo secreto no Facebook e muito, muito mais. Então, convido você a conhecer o nosso programa Guia Dieta Cetogênica. O jeito mais fácil de fazer isso é acessando senhortanquinho.com/GDC. Letra G de guia, D de dieta e C de cetogênica. senhortanquinho.com/GDC. Você vai ter acesso ao programa completo e a gente vai amar te receber lá dentro da área de membros. Vamos para o episódio. Será que aquilo que você come influencia a saúde da sua pele? Eu sou o Guilherme, cofundador do site Senhor Tanquinho, e tô com os nervos à flor da pele para falar sobre esse importante assunto. Então, se você se interessa por acne e por ter uma pele mais bonita no geral, já deixa seu like aqui no vídeo para demonstrar seu interesse. Se você não deixar, sua pele vai ficar cheia de pereba e cheia de acne, cheia de espinha, vai ser terrível. Se você deixar, tudo de bom vai acontecer e a gente já vai falar sobre esse assunto fundamental. E o fato é que a acne é um problema que afeta muitas pessoas nas sociedades ocidentalizadas. O que eu quero dizer com isso? Que estimativas chegam a 50 a 80% das pessoas sendo afetadas por acne em algum momento das suas vidas. Mas a verdade é que se você for para vários consultórios de dermatologistas, que muitos deles são desatualizados ainda, você vai ouvir dizer que não tem nenhuma relação entre a acne e o que você come. Porém, o que será que a ciência tem a dizer, né? Por que quando a gente observa sociedades que têm uma alimentação diferente da nossa, que excluem alguns dos alimentos e nutrientes tão presentes na nossa alimentação, elas quase não têm ou não têm incidência de acne? O que será que está acontecendo aí? E será que tem alguma comida que a gente possa acrescentar que vai fazer a nossa pele ficar melhor? Ou alguma que a gente possa tirar para melhorar a saúde da nossa pele substancialmente? É isso que a gente vai ver hoje. Então se prepara, porque nesse vídeo eu vou te falar quais alimentos você pode comer para melhorar a saúde da sua pele, quais alimentos você tem que evitar se você quiser ter uma pele boa. Também vou te falar em quanto tempo você vai ver os resultados se seguir essa exata dieta e até mesmo quais suplementos podem ser úteis nesse processo. Tudo isso sem ter que tomar remédios como o Rocutan ou isotretinoína, né, que é o princípio ativo do Rocutan e que tem efeitos colaterais, e nem gastar milhares e milhares de reais com suplementos e fórmulas mágicas. Eu vou te falar exatamente passo a passo para você curar a sua pele de uma vez por todas. E como eu sei de tudo isso que eu vou te falar nesse vídeo? Bom,
Além das evidências científicas que embasam tudo que eu vou te falar, eu também sigo esse estilo de vida já há 6 anos e sigo essa alimentação durante 90, 95% do tempo para me manter com ótima energia, ótima disposição e uma bela forma física. Porém, é justamente nos 5 a 10% do tempo que eu saio da dieta, faço algumas exceções, que a minha pele piora imediatamente. Esse é um padrão que se repete por anos e que eu vejo também em vários alunos e clientes nossos aqui do site e do canal do Sr. Tanquinho. E antes da gente mergulhar no assunto, só queria te pedir para você comentar dieta e pele aqui embaixo se você quiser ver mais assuntos sobre a saúde da pele, porque esse aqui é sobre a acne, mas a gente pode fazer outro sobre dermatites, sobre alergias e muito mais se você tiver interesse. Então comenta dieta e pele se você quer saber mais sobre isso. E para entender qual a relação entre a dieta e a acne, a gente precisa entender uma diferença básica da ciência, que é as causas mediatas, né, que são as causas últimas, e as causas imediatas, que são as causas que estão aparentes ao nosso olho. Então, no caso da acne, o processo imediato, o processo visível aos olhos, é bem óbvio. Consiste em 4 etapas. Primeiro, acontece o bloqueio da abertura do folículo, do poro da sua pele. Aí, na etapa 2, acontece uma produção excessiva de sebo, que é o óleo que tem na sua pele, depois uma colonização bacteriana, que se alimenta desse óleo, né, que são os cravinhos e tal, e a quarta etapa é a inflamação do cravo e da pele ao redor, que são as espinhas e as aparições, enfim, os comedos, como a gente fala. Essa é a causa imediata, a causa óbvia que a gente vê acontecendo o processo em 4 etapas. Porém, quais são as causas básicas, as causas imediatas por trás dessas? Bom, esse assunto daria um livro, e na verdade deu, chama The Dietary Cure for Acne, do autor americano Lauren Corden, e seria uma coisa como A Cura Alimentar da Acne, em tradução livre. Eu li esse livro, e o Lauren Corden, no caso, é também o autor desse estudo científico que está aparecendo na tela. Então, grande parte do que eu vou te falar hoje foi baseado na leitura desse livro, desse exato livro, que ele explica aí os mecanismos imediatos por trás. E no livro ele entra em detalhes sobre coisas como insulina, transglutaminase, fator de crescimento semelhante à insulina tipo 1, interleucinas e muito mais. Para preparar o roteiro desse vídeo, eu estava me perguntando como é que eu ia fazer para explicar isso para você, mas eu percebi uma coisa, que explicar esses mecanismos não ia me ajudar a cumprir meu objetivo principal, que é ajudar você a se livrar da acne. Então a gente vai pular toda essa parte de por que que tal coisa influencia em cada uma das causas e vamos direto falar do que você pode comer e do que você deve evitar comer para se livrar da acne de uma vez por todas. Então alguns dos nutrientes a evitar, no caso, são antinutrientes. Antinutrientes porque eles impedem a absorção correta de outros nutrientes que a gente ingere na nossa alimentação. E os principais antinutrientes que o Dr. Corden cita são as lectinas, que estão presentes em alimentos como grãos e cereais, como o trigo, e em leguminosas, como a soja e o amendoim. Se você quiser saber mais sobre o assunto de antinutrientes, comenta aqui embaixo, antinutrientes, que eu vou te mandar uma entrevista que a gente gravou com o médico Dr. Cláudio Brasil, na qual ele fala tudo sobre antinutrientes, o que são e como desativar alguns deles na nossa alimentação. Outro fator que o Dr. Corden identificou também está ligado à acne é a inflamação. Então a gente vai querer evitar alimentos excessivamente inflamatórios. Nesse caso, a gente vai evitar principalmente óleos vegetais refinados e um excesso de açúcar também. Também é interessante evitar, obviamente, trigos, grãos e essas coisas com antinutrientes. Então vai só somando a listinha do que não pode, digamos assim, se você quiser ter a pele dos seus sonhos. A gente também vai querer evitar picos excessivos de insulina. A insulina é um hormônio que afeta basicamente todos os tecidos do nosso corpo. Então, carboidratos de alto índice glicêmico, como açúcar ou carboidratos muito simples, muito refinados, acabam elevando demais a insulina. A gente vai evitar esses carboidratos também nessa estratégia alimentar para melhorar a nossa pele. E alguns laticínios também podem causar esse tipo de reação, especialmente o leite, porque ele tem mais carboidratos do que outros tipos de laticínios, mas dependendo da pessoa, pode ser interessante limitar
mesmo laticínios mais baixos em carboidratos, porque eles também têm um efeito sobre a insulina. Se você tem dúvidas sobre como substituir os laticínios e como obter cálcio nesse cenário, e como fazer uma dieta sem laticínios, na verdade, que seja bastante saudável e nutritiva ao mesmo tempo, comenta aqui embaixo também, porque eu gravei um vídeo sobre isso que eu posso te enviar. Se você comentar, eu te mando o link. Por fim, um último fator que o Dr. Corden identificou é um desequilíbrio entre as proporções de ômega 3 e ômega 6. Esses dois tipos de ácidos graxos são ácidos graxos essenciais que a gente precisa comer na nossa dieta para a gente ficar vivo. Porém, hoje em dia a gente come muito mais ômega 6 do que ômega 3 e esse desequilíbrio acabou criando alguns problemas na nossa saúde, dentre eles o aparecimento de acne. Então, é interessante evitar justamente os óleos vegetais refinados, mais um motivo para evitar eles, e também um excesso de castanhas oleaginosas, essas coisas, amendoim, amêndoas e castanhas. Enfim, especialmente se você come muito pouco ômega 3, você come poucas carnes e peixes. Então tá, com tudo isso você viu que tem uma lista enorme de coisas que você não pode comer e deve estar se perguntando, nossa, mas o que que sobrou então? Bom, sobrou bastante coisa. E dentre os alimentos que sobram, a gente vai fazer algumas escolhas estratégicas. Isso é, a gente sabe que alguns nutrientes como o zinco, o ômega 3 e a vitamina D são importantes para a boa saúde da pele. Então a gente vai priorizar alimentos que contenham esses nutrientes. O que que isso significa em termos de comidas que você compra no mercado? Significa alguns peixes, como sardinha, atum, salmão, cavala. Significa também frutos do mar, como mexilhões, camarões, mariscos, ostras. Significa também a carne vermelha e também os ovos, que também são boas fontes de zinco. Mas é importante notar que não adianta só comer mais zinco, é importante tirar os antinutrientes que impedem sua absorção, como eu já falei antes no caso das lectinas. Ah, e o zinco também tem um ótimo benefício de ajudar a otimizar os níveis de testosterona. Eu falei disso num outro vídeo, se você quiser saber sobre isso, comenta aqui embaixo. Também tem link para ele no cartão no canto da tela. E para acompanhar esse monte de carnes, peixes e ovos, você pode usar vegetais, folhas, legumes e frutas frescas. Essas vão ser as fontes melhores de carboidrato na sua dieta, especialmente se forem frutas um pouco mais baixas em açúcares. As frutas permitidas na dieta cetogênica é um ótimo ponto de partida. Eu falei sobre isso em outro vídeo também. Comenta aqui, frutas na cetogênica, para você saber quais frutas você pode comer. E quanto tempo leva para você sentir na pele os resultados dessa mudança alimentar? Bom, como leva cerca de 30 dias para as suas células da pele se renovarem completamente, você vai precisar seguir essa dieta por um mês sem interrupções. Durante esse mês, você vai evitar comer açúcar, trigo, grãos, óleos vegetais refinados e mesmo algumas coisas como batatas e arroz. Você também deve evitar produtos industrializados no geral, porque eles não são nada além de mistura de grãos com óleo, açúcar, sal e um conservante aqui ou ali para durarem mais tempo. Então, também está fora da dieta nesse mês. E pode parecer difícil fazer isso por um mês, porém, logo após os primeiros dias de dieta, você já vai começar a ver, provavelmente, em uma ou duas semanas, melhoras na qualidade da sua pele. E aí vai ser mais fácil se motivar para seguir esse mês todo aí com essa dieta. E o que acontece depois desse um mês? Depois desse mês, você pode experimentar aos poucos uma comida por vez, reintroduzindo a sua dieta para descobrir quais são os gatilhos que desencadeiam a acne no seu caso específico. Por exemplo, muitas pessoas descobrem que é o leite ou derivados. No meu caso, é sempre o glúten, o trigo, eu gosto bastante de cerveja, e sou severamente punido por isso na minha pele cada vez que eu acabo cedendo a uma tentação dessas cervejas. Enfim, cada um acaba descobrindo o que pode ou não pode consumir, o que desencadeia a acne para si e aí consegue fazer escolhas mais inteligentes. Mas não estamos aqui para falar de cerveja nem do que acontece com a minha pele, e sim de como você pode cuidar da sua pele da melhor maneira possível. Então é interessante fazer esse desafio por 30 dias. E é curioso que esse desafio também seja exatamente o desafio de 30 dias da primeira fase do nosso programa Guia Dieta Cetogênica. Na verdade, pode ser que você ainda experimente alguns efeitos colaterais desse tipo de alimentação, como melhora ou cura dos sintomas do refluxo gastroesofágico, melhora ou cura dos sintomas da fibromialgia e ainda elimine alguns ou vários quilos de gordura que estão sobrando aí, sobressalentes, os pneuzinhos. Tudo isso na tentativa de melhorar sua pele. Esses são alguns dos efeitos colaterais possíveis
desse tipo de intervenção. Para você entender o programa passo a passo, onde eu te ensino como montar a sua dieta, que vai permitir resolver tudo isso ao mesmo tempo, e também que vai te dar níveis de disposição e energia e um estilo de vida que você não vai mais querer largar, clica no link aqui da descrição, chama Guia Dieta Cetogênica, o programa, e ele tem uma garantia de 30 dias. Então eu sugiro para você que experimente, e se você não conseguir ter os resultados que você quer, se sua pele não melhorar, se você não emagrecer, você manda um e-mail e a gente devolve seu dinheiro, porque é nosso compromisso com a verdade e com a sua satisfação. Então, vale a pena, se inscreve no programa, dá pra parcelar no cartão, e você tem a chance da sua vida agora de fazer essa dieta e começar a ter os resultados de pele e de corpo e de saúde que você sempre quis. E falando em compromisso com a verdade, vamos falar de uma indústria que não tem sempre esse compromisso, que é a indústria de suplementos. Você vai ver todo tipo de coisa sendo anunciada por aí como cura da acne na forma de suplemento. Mas a verdade é que a maioria deles não vai fazer nada de bom para você em termos de acne. E alguns podem mesmo fazer mal. Então pode parar de tomar, se você quer testar esse plano por 30 dias, suplementos à base de laticínios, como por exemplo whey protein e caseína. Também é interessante parar de tomar suplementos que sejam basicamente carboidratos de alto índice glicêmico, como maltodextrina. E também não vejo sentido em tomar coisas como palatinose, dextrose, oximase, todo tipo de carbo na forma de pó. Você deveria consumir os seus carbos na forma de comida de verdade, como eu já falei, especialmente legumes, folhas e frutas. Dito isso, tem três suplementos que podem ser úteis em alguns casos. Consulte com seu nutricionista ou médico de confiança antes de sair tomando um monte de suplemento. E os três são ômega 3, embora seja melhor, obviamente, você comer alimentos ricos em ômega 3 do que suplementar. O zinco, na forma de gluconato de zinco, embora, novamente, seja melhor você comer zinco do que suplementar. E outra coisa, excesso de zinco pode causar deficiências de cobre, e a natureza é sábia, ela não quer que você se entupa de zinco, então também faça exames, fale com seu médico, prefira obter da comida. E por fim, a vitamina D, que é claro que é melhor você obter do sol do que suplementar. Eu fiz um outro vídeo falando um pouquinho sobre como obter vitamina D e ter uma exposição inteligente ao sol sem queimar a sua pele. A ideia aqui é deixar a sua pele ótima e não ruim. Então comenta aqui embaixo se você quiser, comenta a vitamina D ou exposição ao sol, que eu mando pra você esse outro vídeo. Então nesse vídeo você já aprendeu que as causas básicas da acne têm a ver com a dieta, sim. Você também aprendeu quais alimentos consumir e quais alimentos evitar. Até te falei sobre os suplementos que podem ser úteis consumir, com o conselho do seu médico, e quais que é melhor evitar também. Com tudo isso, você já consegue começar a montar sua dieta e começar a ver resultados na sua pele. E se você quiser um nível a mais de cuidado, de atenção, de carinho, um programa passo a passo onde a gente te ensina como montar as refeições, o que comprar no mercado, tem a lista de alimentos permitidos, lista de alimentos proibidos, você tem acesso ao nosso suporte diretamente, tem um grupo secreto de pessoas que seguem esse tipo de alimentação, aí recomendo que você conheça o Guia Dieta Cetogênica. Como eu já falei, o link está na descrição, também tem garantia, então você não tem nada a perder, tem risco zero. E pode ser que a sua pele e a sua vida e a sua saúde deem um rumo de 180 graus, uma virada completa com esse tipo de alimentação. E mantendo aqui a nossa política de 100% honestidade, eu não estou te falando que dieta é a única coisa que importa. Tem outros fatores que não são o que você come que também influenciam a saúde da sua pele, tá? Se você beber muito álcool, se você dormir pouco ou estiver muito estressado, essas três coisas influenciam a aparência de acne também. Então eu não estou aqui te falando só sobre dieta, porque é sobre dieta o canal. Tô te falando sobre as verdadeiras alterações de estilo de vida que podem influenciar a sua saúde. E se o seu compromisso, assim como o meu, também é com a sua saúde, convido você a conhecer o Guia Dieta Cetogênica, com certeza pode dar uma guinada na sua vida. A gente vai se falando, um forte abraço do Sr. Tanquinho. Esse podcast é um oferecimento da loja online Tudo Low Carb. E o que é a loja online Tudo Low Carb? Bom, a Tudo Low Carb é uma loja que vende, como o próprio nome já diz, somente produtos que se encaixam numa dieta low carb e cetogênica. Lá você vai encontrar de tudo, desde farinhas, farinhas de amêndoa, farinha de amendoim, farinha de coco, farinha de linhaça, adoçantes, xilitol, eritritol, estévia, dentre muitos outros temperos e produtos naturais feitos com comida de verdade. O mais legal é que a gente conhece a dona, é a Eliana, a gente já até entrevistou aqui no podcast,
E a Eliana nos garantiu que ela está sempre procurando na internet para garantir que a Tudo Low Carb tenha os melhores preços dos adoçantes xilitol, eritritol e da farinha de amêndoa, que, segundo a gente, são os ingredientes mais importantes se você quer fazer receitas low carb. Então, se esse é seu caso, se você quer comprar xilitol, eritritol e farinha de amêndoas com o melhor preço da internet, é só você acessar tudolowcarb.com.br, porque lá é garantido que você vai encontrar. E você pode aproveitar para comprar diversos outros produtos low carb com qualidade. Este podcast também é um oferecimento do Aikito. E o que é o Aikito? Bom, o Aikito é um aparelhinho que serve para medir o seu nível de cetose através do hálito. Bom, a gente achou muito interessante esse aparelho porque você pode saber o seu nível de cetose sem ter que furar o seu dedo ou fazer um exame de sangue para isso. É um aparelho realmente revolucionário no mercado e o mais legal é que ele é uma tecnologia 100% brasileira. O Iago, que foi o seu criador, entrou em contato com a gente e a gente achou super legal divulgar essa iniciativa. E é por isso que hoje o Aikito é um dos patrocinadores aqui do podcast. A gente recomenda que você conheça esse aparelho se a sua intenção é saber o seu nível de cetose. É só acessar o Aikito, que é uaiketo.com.br. E ele tem esse nome porque, além de ser brasileiro, ele é mineiro. Então, nada melhor que um trocadilho, o Aikito. É isso aí, vamos pro podcast. Você acabou de ouvir mais um episódio do podcast do Sr. Tanquinho. Não deixe de se inscrever para não perder nenhum episódio com os maiores especialistas para a sua saúde.